que vocês estão? Eu sou o Yuri e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Lendas Paranormais. No vídeo de hoje a gente tá vindo aqui investigar mais um relato da lenda do corpo seco. E galera, essa não é a mesma lenda que a gente foi nos outros vídeos passados do corpo seco. Esse é um caso diferente, galera. Moradores do local aqui, galera, relatam ouvir gritos e vultos durante a madrugada. Antigos investigadores, galera, confirmam ser a lenda do corpo seco. Eles confirmam também, galera, que a fundo dessa mata se encontra uma caverna, onde supostamente esse cara foi enterrado, galera. Se vocês não conhecem a lenda do corpo seco, o Lucas vai explicar aqui rapidinho, beleza? Lenda do corpo seco, pra quem não conhece, era uma pessoa normal, só que essa pessoa era uma pessoa muito ruim. Ela maltratava os animais, as pessoas, inclusive a mãe dele. E quando ele morreu, nem o céu e nem o inferno quis ele, sendo amaldiçoado nessa mata. Muita gente fala que ele é o guardião da mata, muita gente fala que ele assombra a mata, e ele é uma entidade muito agressiva. E pra quem não conhece, ele não é uma pessoa e nem uma criatura, galera, é uma entidade. Então é mais ou menos isso daí, galera. O objetivo nosso aqui hoje é encontrar essa caverna e tentar encontrar o túmulo dele, onde ele foi enterrado, certo? E galera, agora o Yuri vai falar um pouco sobre os membros. Galera, eu queria agradecer aí aos novos membros do canal. E galera, uma coisa inédita pra gente agora, são 3 novos membros. Eu queria agradecer muito a vocês 3, galera. Obrigado por estar ajudando muita gente. E se você quer se tornar um membro também, aí embaixo tem o botão Seja Membro, galera. Clique lá e seja um membro, vai ajudar muito o nosso trabalho, beleza? E sem mais enrolação, galera, bora pra mais uma caçada. Galera, já estamos aqui na entrada da mata já. A entrada é por aqui, ó. É muito fechada a mata, não deu pra gente gravar. Mas aqui nós, né, já começamos a gravar aqui mesmo, ó. E vamos fazer o seguinte, mano. Aí o vídeo hoje, no caso, é a gente ir atrás da caverna, certo? Ó o barulho. Você ouviu? Tô escutando? Aham. Então, galera, nós vai a fundo nessa mata. A gente vai tentar achar essa caverna. E, mano, tomara que não apareça nada, mano. Vamos só tentar achar a caverna e ver se a gente acha o túmulo, certo? Demorou, hein? Então, mano, vamos fazer o seguinte. Eu vou na frente. Marquinhos, você vai atrás de mim, cobrindo todo mundo. Você cobre todo mundo, mano. Você tá com a arma maior. Você cobre todo mundo. O Lucão, você vai em terceiro, certo? Porque você tá desarmado, você tá só com a câmera. Sim. E Gordinho, você vai atrás do Lucão, cobrindo o Lucão, mano. Enquanto você cobre o Lucão, o Marquinhos cobre todo mundo com essa arma maior. Demorou? Demorou. Então vambora, mano. Bora, bora. Deixa eu pegar a frente aqui. Toma cuidado, hein, galera. Cautela, velho. Falando aqui, é qualquer uma não, mano. Sempre atento, olhando pros lados. Foi, Marquinhos. É, toma cuidado, cara. Tem um lugar cheio de aranha, cara. Galera, essa mata aqui é muito sinistra, mano. Ela parece ser mó grande. Ó, tem barulho aqui, mano. Pode ser algum animal. Cuidado, Marquinhos. Fica esperto aí. Furinho, fica do meu lado, mano. Vamos andar junto, nós dois. Ô, vocês estão vendo alguma entrada aí, mano? Mano, ó, aqui tem alguma coisa pra cá, ó. Tem aí? Aqui, ó, tá vendo? Vamos por aí mesmo, então. Só vai andando olhando pro chão, galera, tem bastante aranha. Marquinhos, qualquer coisa, você dá um toque, tá? Olha o estilo dessa mata, mano. E aí, Yuri? Mano, por enquanto nada, mano. Junta todo mundo aí. Fica na posição, mano. Tá na posição. Pô, vai gravando o caminho pra não se perder. É, mano. Tem que gravar o caminho. Não posso perder aqui não. De jeito nenhum. Caixa de abelha aí, Marquinhos? Ah, toma cuidado, toma cuidado. Parece que a mata tá fechando pra lá, não? É, mano. Cuidado, hein, Yuri. Ô, Marquinhos, pode ir na frente, mano. Vai junto com o Yuri. Ó, tem uma cerca estourada aqui, mano. Vamos pular ela. Na retaguarda tá sossegado por enquanto. Ó, uma cerca estourada aqui, mano. Estourada a cerca? Vamos pular, vamos passar, vem. Bora, vamos entrar, vamos entrar. Vem junto, vai. Gordinho, cobre as costas aí, mano. Nossa, galera, essa mata é muito grande, mano. Nossa, isso aqui é muito grande, velho. Grande, cara. Eu tô perdido aqui, mano. Essas árvores enganam muito, viu? Caraca, mano. Olha que mata é essa, cara. Olha, essa aqui? É louco, mano. Aqui, ó.
Vai. Galera, galera. Pressão minha foi, eu fui grito. Pera. Foi pra onde? Foi grito. Foi pra onde? Pra cá, ó. Você escutou? Não escutei. Não? Não. Escutou, Marquinhos? Não. Mano, não escutou, não. Viu alguma coisa pra cá, um vulto. Mano, olha isso aqui, mano. Olha essa entrada aqui da mata. Foi aqui, eu tô vendo o vulto. Galera, olha essa entrada aqui. Caramba, cara. Que isso? Vai querer entrar aí, mano? Vamos, velho. Não sei pra onde é o meio da mata. Vamos atrás aqui. Vai, gordinho. Vai, pode ir. Tô cobrindo as costas. Mano, olha isso, galera. Que lugar é esse, cara? As árvores, tudo seca, mano. Mano, a mata tá fechando aqui, galera. Oh, que isso, mano? Que isso? Que foi? Ouviu? Que foi, Gori? Arrumou meu braço, mano. O que foi? Nossa, mano, você tá pegando, você tá pegando a câmera. Tira a lanterna. Tentou pegar o machado. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. Tentou pegar o machado? Tentou pegar o machado, Gordinho. Cadê o machado? Cadê o machado? Pega. Opa, tem que ir atrás, mano. Tá pra cá, ó. Foi pra cá, ó. O barulho foi pra cá. E agora? Foi reto aqui, ó, Yuri. Foi reto aqui, eu acho, mano. Vamos voltar ali, mano, na. Perto da entrada que ela voltou aqui, mano. É pra cá a entrada? É pra cá, ó. Então vai. Pega a frente. Vamos ver. Ô, anda junto, vai. Marquinhos, cobre nós aí, mano. Pode ficar pra trás. Se tiver alguma coisa, dá um toque, mano. Pode só ficar pra trás, mano. Tá bem, mano? Pô, mas escutou um ponto, velho. Mas assim, galera, alguma coisa tentou arrancar, ó. Machado da mão do gordinho, mano. Arranhou até o braço dele, velho. Ó. Para. Tá chutando a gente correndo pra lá? Para, vai, Yuri. Vem. Ô, galera, esquece de pegar o cá de roxo não, hein, mano. É. Pra gente usar aqui, mano. Ô. Tem umas coisas aqui no chão, mano. Junta todo mundo, junta. O que foi? Tem umas coisas aqui no chão, ó. Tá vendo? Mano, será que é daqueles caras lá, aqueles curiosos que vem entrar na mata aqui aquela vez? Será? Pode ser, mano. Vem gente entrar aqui atrás desse corpo seco aí. Ó, chega, vem. Vai, junto. Mano, tem um boné que eu tô vendo. Mano, tem um boné no chão. Tem mais coisa, hein? Mano, tem uma câmera. Ué, tem uma câmera. O que é isso aqui, ó? Mano, isso aqui é tipo um lampião, cara. Um lampião, uma câmera. É antigo, não. Tem um boné aí, mano. Um boné, cara. Ô, Gordinho, pega a câmera ali. Segura. Pega. Pega aí, vê se tá na bateria e já liga. O que é isso aí, mano? Tá 18? É. Aproxima das coisas aí, vamos ver. Mano, cuidado, louco, cuidado, mano. Cuidado em volta. Tá sem bateria, mano. A 18 tá cruzando aí, galera. Tá sem bateria? Olha aqui. Ô, Lucas, vai trouxer uma bateria aí? Nossa, tá gordinho. Troca aí, tá ligado? Pega aí, gordinho, a bateria. Troca aí. Ô, olha aqui, galera. Tem bateria reserva da GoPro aí, ó. Pode mano, pegar. Eu vou pegar isso aqui, mano. Normal. Aproxima mais um pouquinho e já começa. Aí, galera. Boné. Aí, ó. Tem alguma coisa. Opa. Aqui, ó. Foi aqui, mano. Peraí, Gustavo. Olha isso. Tem alguma coisa aqui, mano. Quem tá aí? Quem foi? Aqui, ó. Tem barulho aqui, ó. Tem um caminho. Que é pra cá, ó? Pô, tá sem. Tá sem bateria isso aqui, mano. Não tá acendendo. Tá acendendo, não? Não. Ó, a câmera ligou. Ligou? Dá uma olhada ali, ó. Vê se tá. Deixa. Tem gravação. Consegue ver aí, gordinho? É só um caminho aqui, ó. Eu acho que o mato já cobriu. Deu pra filmar? Eu percebi que tem isso,
E aí, mano? Ah, vamos ver se tem vídeo. Ela algum... filmou? Tem memória? Tem memória, mano. Olha isso aqui, velho. Cheio de bicho aqui. Ó, tem dois vídeos aqui, mano. Um que eu coloquei agora, curtinho. Não, então não é. Ah, então tá, pode ser aqui. Nossa, hein, ó. Isso. Olha aqui, galera. Aqui, aqui. Olha lá, mano. Olha o lampião. Chega na perna. Lampião aceso. Tá rodando vídeo? Pode rodar. Não, mano. Aí. Olha lá. Aí, mano, ó. Lampião, mano, parece um cara com um lampião na mão. É o lampião, cara. Mano, ai, pera aí. Então, ó, parece que apareceu alguém ali. É. Será que eram os amigos dele? Ó, o cara tá. Ou ele viu alguma coisa? Então, ele acho que ele viu e começou a sair correndo. Ó. Que é isso, cara? Olha o cara correndo. A qualidade é meio ruim, mano. É. A câmera é muito ruim, cara. O cara tá correndo, que nem louco, mano. Foi lá. Nossa. Ó. Caiu, mano, caiu. Caiu. Ué. Que é isso, cara? Caiu bem aqui na árvore. Caiu, mano, já? Que isso, mano? Caiu, mano. Perto da parede já perto do vídeo. Ô, não, vamos pegar e fazer o seguinte, mano. Você viu que tem alguma coisa aqui, né? Tem. Tem alguma coisa aqui, certeza. Atacou esse cara aí, mano. Vamos tentar achar a caverna, mano. Vamos reto aqui, ó. Achar a caverna. Não, vou guardar isso aqui no bolso, mano. Não, guarda. Levar, a gente consegue usar pra alguma coisa também. Vou levar. Isso deve deixar aqui mesmo ou vai levar também? Não, larga aí, mano. Isso aí, deixa aí, mano. Vai fazer o que com isso aí? Vai, vamos procurar essa caverna logo, mano. O negócio aqui. Então vai, mano. Eu vou na frente, estranho. Faz um esquema. Gordinho atrás. Tenta ficar atrás, Lucão. Pra você pegar todo mundo. Não, demorou. Bora. Vamos pra onde? Aqui, vamos ó. Vamos pra onde nós fomos lá, ó. Aonde? Aonde atacou o gordinho aqui? Lá no meio daquelas árvores grandes? Então vai, bora. Agora se não tiver nada, a gente volta e entra no buraco aqui, mano. Foi um grito isso aí? Foi. Mano, é ele. É ele, é o mesmo grito, Yuri. Olha é o mesmo grito, mano. Cara, daquele outro corpo seco, mano. Vem é o mesmo cá, grito, junta mano. Todo mundo, junta, vem. Vai. O grito veio de trás, mano. Ô, mas tem que achar a caverna ainda, mano. Não vai, assusta tentar, não, bota lá da caverna. Vamos entrar aqui, ó, pro meio da mata aqui, vamos tentar achar. Bora, Marquinhos, vamos. Você viu o que era? Ih, né, ó. É, acho que é aqui mesmo. Mano, não sei se era aqui, mano. Vou indo. Vambora. Cara, tô aqui mesmo. Galera do céu, não sei se pegou na gravação o grito dele, mano. Ô, puta, é grito estranho, velho. Mano, eu vou entrar nessa mata aqui, ó. Tô nem vendo. Vambora. Ó, tem uma sacola aqui. Mano, todo mundo junto? Ui. Todo mundo junto? O que foi? Que? Essa árvore no centro aí, ó. Olha, em volta não tem nada. Vamos ver. Essa árvore isolada aqui, velho. Mano, tem uma árvore isolada aqui, galera. Tem uma árvore, só a árvore aqui, ó. Fica esperto, hein? Ó, a lanterna ali. Quem tá aí? Ô, Lucas. Mano, a lanterna do Lucas. Ô, Lucas. É. Lucas! Oh, começou a ventar! Ó o vento que tá, galera! E o Lucas sumiu, mano! Cadê o Lucas? Nossa, velho! Corre, mano! Que isso, velho? Ó, a câmera tá aqui, mano! Ué, cadê o Lucas? Ô, Lucas! Que isso, mano? Ô, Lucas! Pega a câmera aí, gordinho! Pegou? Ô Lucas! Mano, calma! Mano, o colete dele, velho! Colete? Cuidado, mano! Calma aí! Que isso, velho? Passa o walkie-talkie pra ele, mano! Será que ele tá aí? Ó, oh. Ai, caralho! Nossa, mano! Como é que eu vou pegar, mano? Ô Lucão! O walkie-talkie tá aí? Tá aqui! Oh. Nossa, mano! O walkie-talkie! Olha lá, mano! Ali, mano! Que? Ali, ô Lucas! Ô Lucas! Ô! Ô Lucas! Que é isso, mano? Ô! Sai daqui, mano! Ô Lucas! Vambora! Que foi, mano? Pra onde você vai, Lucas? Calma, mano!
mano. Que foi? Calma, calma. Calma, Lucas. Calma, mano. Calma, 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 mano. Tá aqui. Calma aí, caralho. Calma aí. Que foi, mano? Que foi? Calma aí. Mano, ele tá aqui com nós. Ele tá aqui com nós, mano. Vamos sair daqui logo. Vai. Vamos pra saída. Vamos pra saída. Vamos pra saída. Vai. Vamos já saída. Vem. Lucas. Fica junto. Mano, olha o vento. O que é esse vento? Olha aí, mano. De onde saiu? Dá pra andar? Calma, Lucas. Ô, Lucas. Ô, galera. Vem. Aqui, ó. É pra cá. É aí mesmo. Ô, galera. Já estamos aqui no começo da mata já, mano. Ô, Lucas. O que foi, velho? O que aconteceu, mano? Nós não tá entendendo ainda. A gente tava junto. A gente tava junto, mano. Alguma coisa agarrou tipo minha boca, assim, o meu pescoço. Eu não conseguia falar, mano. Eu tentei chamar vocês, mano. Não conseguia, mano. Aí ele me agarrou assim, mano. Me puxou pra trás com tudo. Levou, arrastou eu, mano, no meio dessa mata aqui, cara. Tá fudendo? Ô, esse vento, galera, começou do nada, mano. Vamos sair daqui, mano. Vambora logo. Vambora. Porque, mano, o que é isso aí? Ó, o grito de novo. Vai.